Olá, malta, e sejam muito bem-vindos a este breve tutorial de como instalar o Europa Barbarorum, este grande mod para o Rome Total War, no vosso computador. Alguns de vocês têm-me perguntado, na altura em que eu estou a lançar isto, eu tenho tido alguma dificuldade em gravar por causa do trabalho estou numa época de testes. Vocês já devem saber mais ou menos, eu sou professor e portanto, neste momento, tem sido uma época difícil de dedicar mais tempo ao YouTube. E portanto, estou cheio de testes para corrigir e pronto, enfim. Seja como for, a conseguir arranjar um tempinho para gravar isto. Isto é muito rápido também, não tenho nada que saber. E portanto, para aqueles que estão com urgência para instalar, já podem ter agora saber como instalar, sem problemas nenhuns. Portanto, vocês terão aí no link da vosso vídeo, seja qual for que vocês estejam a ver da nossa campanha com os Ptolomeus, ou outra campanha no futuro qualquer que a gente esteja a fazer no Europa Barbarum, se estiverem a ver este vídeo muito depois. Ou então encontraram o vídeo normalmente no canal ou por pesquisa no YouTube. Seja como for, no, na descrição deste vídeo, está aí o link que vos vai permitir aceder a este site, que é o site oficial do Europa Barbarorum. Habitualmente nos outros tutoriais eu vou ao modo DB, mas aqui eu prefiro vir a este porque está tudo mais organizado aqui. Aliás, vocês podem ver neste site, tem todas as informações sobre o modo em si, tem sobre as facções, sobre os features, sobre mapa, traits. Por acaso até nem tenho aqui porque falta-me este plugin, mas tem os traits, tem tudo o que precisam para saber mais sobre o mod. De qualquer das formas, para fazerem download, tem aqui os links em baixo, e estes são os links que eu vos aconselho a sacar. Portanto, se querem jogar a mesma versão que nós estamos a jogar no canal, terá que ser tanto o V1.1 como o patch 1.2, porque nós estamos a jogar a versão 1.2, que é a mais recente, que já é de 2008, vejam vocês. Mas seja como for, eu saquei por torrent porque é a minha forma favorita de fazer download. Vocês podem ir ao modo DB, também está lá o mod, e o da Horg deve ser um site de download direto. Seja como for, depois de vocês clicarem nestes links e fazerem download do mod, o que vocês deveriam ter, e eu criei aqui uma pasta no ambiente de trabalho, basicamente são estes dois ficheiros, EB1.1 e EB12, ou que deveria ser 1.2. Este é para o full install do jogo, vocês podem jogar simplesmente depois de instalarem este, e este EB12 simplesmente faz algumas melhorias sem pronto, que fazem algumas diferenças no jogo. Portanto, para instalar, vocês clicam aqui, e isto vai-vos abrir o painel de instalação. Ok, seguinte. Aceito o contrato, aquelas coisas sempre do costume, não é? Seguinte. E vocês vão instalar no vosso directory do Rome Total War, seja ele qual for. Ok? Se vocês tiverem instalado como um jogo por CD, no vosso computador, em princípio deverá ser este directory. Portanto, Program Files, no meu caso 86, Creative Assembly, Rome Total War. Alguns podem estar numa pasta chamada Sega. O meu está no Creative Assembly porque é o Gold Edition. Não sei, eu já tive outra versão antiga do Rome e estava numa pasta Sega, mas vocês terão que simplesmente encontrar em qual directory é que está o Rome Total War e instalam lá. Clicam em seguinte e vai começar a instalar o mod. Ok, e vai aparecer aquela barrinha de instalação que vocês conhecem, verde ou azul, dependendo do vosso computador. E quando estiver concluído, vocês simplesmente abrem aqui o patch, clicam em Next. Accept the agreement, next. Escolhem também o mesmo caminho que escolheram antes e clicam em next e vai ficar instalado no vosso computador o mod. Para aqueles que têm o Rome Total War instalado na Steam, em vez de virem aqui,
Têm que escolher a pasta Steam. Onde é que ela está? Steam. Têm que ir a Steam Apps. Common. E vão encontrar o ROM Total War. Eu não tenho porque o meu ROM é por CD, portanto não está aqui. Mas vocês irão ter, para além destes aqui, ou sem ser estes, irão ter o ROM Total War. Clicam em OK e o jogo irá instalar lá. Next. E a instalação começará. E de resto, é isso, malta. Tão simples quanto isto, a instalação deste modo. Não tem nada que saber. É basicamente como qualquer outro modo. E portanto, não tem mesmo nadinha que saber. Depois, vocês abrem a vossa pasta, o directory, onde está o ROM. No meu caso, como vocês já viram, é em Programas 86 da Creative Assembly. E simplesmente vão aqui à pasta que diz EB. Ah, não, não é, não é. Desculpem. É cá fora. E vão encontrar este logotipo que diz EB Single Player. Clicam aqui e deveria-vos abrir o jogo sem problemas nenhuns. De resto, é isso, malta. Podem fazer um atalho para o ambiente de trabalho. Basta clicarem com o botão direito do rato Enviar para Ambiente de Trabalho. E tal como eu, ficam aqui no ambiente de trabalho com o logotipo, como vocês podem ver aqui. E assim já acedem mais rapidamente e diretamente ao mod. É isto, o tutorial de instalação, malta, não tem nada que saber. Como veem, é só fazer download dos dois ficheiros, clicar neles como se fosse outro programa qualquer, normalíssimo, para instalar no computador. E é isso. E fica tudo instalado e direitinho. Portanto, não se esqueçam de escolher o directory onde está instalado o vosso ROM Total War. Resta é isso, malta. Espero que tenham gostado. Não se esqueçam de acompanhar todos os vídeos no canal, todas as campanhas, irem ao Facebook oficial TWTours.pt e de verem também os outros tutoriais de instalação para outros mods que nós temos aí no canal, caso tenham dúvidas de como instalar precisamente outros mods. É isso, malta. Fiquem bem. Beijos, abraços e muitos abraços. Até à próxima.